É isso aí, muito bom. Bom dia, gente. Está no ar mais um Bom Dia Companhia nessa isso quarta-feira. Mesmo. Ontem a gente teve o feriado do SBT. Foi nossa, top. Foi top do muito top legal. Do top do top. Por isso que a gente também tem que ser top do top do top do top. Dia 14 do 11 de 2011. O mundo não acabou no dia 11 do 11 de 2011. Graças a Deus. Hoje é dia 16. Mas graças... Ah, é dia 16. Verdade. Dia 14. Mas, gente... Graças a Deus, o mundo não acabou. Exatamente, isso. Então por isso vamos aproveitar, vamos curtir, que tá chegando Chaves em desenho animado e daqui a pouco tem mais prova. Pois todo dia uma festa, pode beijar não? Dá. É, vamos brincar, vai ser legal. Vai ser legal. Tem chapéuzinho na floresta, vamos expulsar o lobo mal. É isso aí, gente, voltamos. Isso aí. Vai, pode mandar o beijo. Eu falei pra ele que eu queria mandar um beijo pra todo o pessoal de Tapetininga ontem, o show lá. Tapetininga. Foi super legal, beijo, obrigada, gente. Beijo, gente. Prometi esse beijo que eu ia mandar. Alguém mandou um beijo lá? Todo mundo te mandou um beijo. Ah, então tá bom, muito obrigada. Receba então um beijo. Amo todos vocês, meu cabelo, Priscila. Ai, desculpa. Bom, você pode ganhar esse lindo caminhãozaço, olha só que bonito. Caminhãozaço mesmo, porque ele é grande, gente. Ele é grande e ele é super bonito, ó, coloridão, amarelo que vem os bonequinhos também, né? É, vem até as mercadorias. Olha só, dá pra tirar o bonezinho dele e depois coloca pra frente. Coloca é muito pra legal. Trás. Você pode desmontar, massa. Montar do jeito que você quiser. Então liga aí no 400-289-22. Vamos te esperar aqui. Enquanto isso, o Yudi vai falar com o primeiro jogador da prova do peixe. Isso, e aí eu vou aí. Ler mensagem pra vocês essa quarta. Vamos sim. Que vamos. Oi. Alô? Alô? Quem fala? Pedro. Pedro, tudo bem com você, Pedro? Tudo. De onde você fala, Pedro? Caiane, Bahia. Bahia? Fala da Bahia? Caiane, Bahia. Bahia, meu Deus do céu, um grande beijo a todos os baianos. Ô, Pedro, qual lado você escolhe, esquerdo ou direito? Direito ou esquerdo? Direito. Direito. A Priscila vai ler uma mensagem pra você rapidinho, tá? Muito bem, mensagem nessa quarta-feira pra começar bem, não é verdade? Olha, coma verduras e legumes para ficar saudável. É isso aí, muito bom. Eu amo. Eu tenho que fazer isso. Eu amo verdura e legumes. Ô, Pedro, então tá bom, é só isso mesmo. Continue na linha, porque a Priscila vai conhecer quem vai competir com você, certo? Ah, essa que tosse, foi, essa tosse que não sai, meu Deus tá do céu. Tá gripada? Tá, tô tudo, meu filho. Tô tudo nessa quarta-feira. Tá tudo. Vamos lá, alô? Alô? Quem tá falando? Emily. É a Emily. Tudo bom, Emily? Tudo. Preparada? Super. Super. Óbvio que é uma menina confiante. Vamos ganhar essa daí, hein? Você ficou com o lado esquerdo. Hoje, a quarta-feira, vai ser a melhor do ano. Você vai ver. Aproveitar que o ano tá acabando e tem que já ganhar um prêmio aqui, né, Emily? Faz tempo que você tenta ganhar? Aham. Então é hoje. Pronto. E o Yudi vai ler uma mensagem bem legal opa, pra você agora. Vamos que vamos. Peguei aqui. Vamos ver a mensagem. Aqui, ó, legal essa. Gostei. Nunca economize conselhos e ajudas. Olha que ótimo, dona Emily. Tá vendo só? Então, um conselho pra você. Torce muito pro nosso peixe te ouvir, tá? Isso é que você vai fazer. Esquerda é nossa. Então, é um, é dois, é três e... Foi. Calma, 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 peixe. Ah, não foi de novo. Foi. Ah, foi. Direito, direito, esquerdo. Não, vai ser bota, esquerdo. Cara, peixe, peixe, outro vai parar. Vai ser esquerdo. Lá, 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 lá. Começando pela Emily. Emily, minha queridinha, você quer ganhar o quê, Emily? R$1.000. R$1.000. Falei toda que feliz, era ó. Agora que você ia ganhar, tá vendo? É um, dois, é três e foi. Isso aí. Música.
participar. Parabéns. Muito legal, Emily. Bom, parabéns. Pra você brincar com sua turma, ó. Show. Olha só que massa, tá bom? Beijo, linda. Beijo. Bom pode, dia. Pra quem? Deixa eu mandar, eu quero mandar um beijo pra minha prima Hanna, lá de São Paulo. Hanna. Um beijo pra Isabela, também de São Paulo, pra minha irmã Stephanie e pra minha avó. E pra minha família toda, que eu amo vocês também. Beijo. Muito obrigado. Que amor, um beijo. Beijo, fica com Se Deus. Se cuida, tchau, tchau, tchau. E beijo, agora Pedro. Pedro. Pedrão, você quer ganhar o quê? R$1.000. Ok, boa ele sorte. Quer dinheiro marcado. É 1, 2, 3 e já. Oi, Pedrão. Ai, meu Deus. Aê, você ganhou o caminhãozão. Yes, meu amigo, parabéns. Olha só o caminhão, tá bom? Parabéns, aquele abraço. Tchau, tchau, tchau. E agora, prepare-se porque está chegando bem 10. Os dois não sabem. Amanhã chegou. Agora é pra falar. Ben 10, oferecimento. Cão Spock é mais que diversão, é Candide. Ah, isso aí, gente. Voltamos. Quarta-feira. Meu, já é quarta-feira, meu. Passa rápido. Feriado, eu pensava que já era domingo, meu. Mas sabe que eu não já era todo feriadão, você sempre acha, ah, domingão. É verdade, tem uma cara de domingo, né, feriado? Tem demais, eu acho. E essa chuva que não para? Mas eu não vou reclamar, chata, porque eu gosto. Né? Eu gosto de frio, na verdade. Só gosto de chuva assim, um dia. Olha, um dia só de chuva já tá bom. Agora no segundo dia já fica... Mas eu amo frio, gente. Tem nada amo pra fazer, frio. Gente. Ficar dormindo, ficar lá ontem, vendo filme. Ai, mas ontem teve coisa pra fazer, menino. É, assistir o feriadão. Hã? Assistir o feriadão. Ah, tá bom. E depois que acabou o feriadão? Depois que acabou o feriadão, teve Harry Potter, teve Denis Pimentinha. E depois que acabou o Denis Pimentinha? Aí tinha mais programas do SBT, entendeu? Nunca para aqui o negócio. Sempre tá, entendeu? Sempre tá se divertindo aqui. Tá bom, você já falou bastante do SBT, né? Eu amo. Então, eu amo. Agora, gente, mesmo, você talvez. Pode ganhar R$1.000. Olha só que beleza. Agora, papo reto aqui, é verdade. Ó. Você ganhando R$1.000, você pode fazer muitas coisas legais. Você Exatamente. Pode fazer a festa na sua casa de Natal, Ano Novo. Eu falei que... Comprar panetone pra toda a sua família. É verdade. Comprar panetone pra mim também. Pra mim eu não também. Sou da sua família, mas sou seu amigo. Eu gosto mais de chocotone, viu, gente? Né? Se você quiser comprar pra mim, mandar pro SBT, eu não importo. Ah, você gosta mais de chocotone? Eu amo chocotone. Vou te dar uma chocotone. Aff, duvido. Ah, ele me promete presente de aniversário há 6 anos que eu conheço ele. Ele não recebi nenhum dos 6 até hoje. Ah, gente, mas eu tô bonzinho mas, agora. Mas, gente, muito não bem. Tô bonzinho com você? Eu tô bonzinho. Não recebi nada até agora. Você só vai ser bonzinho no dia que você para, deu meus 6 para. Presentes de aniversário atrasado. Tá bom, vou te dar 10 chocotone. Já tá bom. Nossa. Quero ver você comer. Vou fechar o finalador assim, ó. Bom, tudo bem, número gente. Um ou número 2, né? Não sei quem vai ganhar. Vou ler mensagem. Alô. Primeiro. Alô. Alô. Quem tá falando? Alice. Alice. Ai, Alício. Alício. Desculpa, desculpa, tá desculpa. Querendo... Tudo bem, Alício? Você fala de onde? De Salvador. Salvador, Salvador Bahia. Meu Deus do céu. Beijo pra todo o pessoal de Salvador, Bahia, de toda a Bahia. Beijo. Obrigada, gente. Ô, Alício, você tem quantos anos? 5 anos, tá certo. Vamos começar bem, lendo uma mensagem. É uma mensagem boa pra ele. O Alício precisa começar com sorte a quarta-feira. Tá bom. Tá? Eu seja do peguei. Bem, meu filho. E aí? É legal, é bom pra você saber isso aqui, ó. É legal, ó. Use o computador para estudar e assim tirar boas notas. Aí tá ótimo, hein, Alício? Aproveita aí a dica que você ganhou. Você vai escolher o número 1 ou vai escolher o número 2? Número 2. Número 2, coisa fofa. Então espera aí que daqui a pouco a gente tá de volta. Tá começando. É isso aí. Segunda ligação. Alô? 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 Ó, tá bem hoje, hein? Oi! Tá ótimo você hoje, hein? Legal! Vamos lá, terceira ligação. Alô? Alô? Quem fala? Quem fala? Pauline. Pauline? Pauline? É. Ô, Pauline, abaixa um pouquinho o volume da sua TV e me escuta pelo telefone, por favor. Por favor. Tá baixo. Não, tá dando eco. Não, tá dando eco. Tô ouvindo minha voz. Minha voz. Ei? Ei? Ui. Olha a tua risada também, ó, no eco. Ô, Pauline, tem como abaixar que a TV, ponto. Por favor? Tá baixo. Agora baixou. Aí, agora não tá dando mais eco. Tá ficando bravo? Tá, não precisa ficar brava não, tá bom, Pauline? Tá. Vou mandar uma mensagem pra você ficar feliz. Aqui, ó.
já estou. Ó, vai ficar feliz. Se você for passear no parque, encontrará seus amiguinhos. Tem algum parque aí perto da sua casa? Tem. Tem? Então vai lá pro parque que você vai se dar bem. Ó, é o seguinte, você vai ficar com o ratinho número 1, é 1, 2, 3 e foi. Muito bem, começando, hein? Vai. Não. Te perdemos, mas tudo bem, né? Beijo. E abraço, tchau, tchau. Beijo. Tá, tá melhor, né, Pauline? Melhorou, agora que ela ganhou, tá, ó. Meu, de outro mundo agora. Sem resposta, gente. Tonha, tonha, tonha. Joga o Pauline, Pauline, você quer ganhar o quê? R$1.000. R$1.000, então é 1, 2, 3 e foi. Oh, o cachorrinho de pelúcia. Ai, que bonitinho. Meu Deus, só pra você abraçar sem ficar calminha. Ai, você vai amar. Um beijo. Tchau, tchau. Beijo, tchau, tchau. Tom e Jerry. Pula cada macaco no seu galho. Uma gravação muito difícil. Fiquei até com medo dela, meu. Gente, é isso aí. Ô, oh, tosse, pelo amor de Deus. Me aguento, mas daqui uma semaninha eu enche menos o saco. Meu Deus do céu. Bom, você pode ganhar vários prêmios. Descontou, já era, brincadeira. Pronto. Bom, você pode ganhar vários prêmios e também ajudar essa bonequinha a ficar mais linda do que já era. Gente, né? Ela é pediatra, ela podia passar um remédio aí pra mim, né? Barbie, fala aí, qual que é? Quê? Que? Ah, ela tá dando um... uma receita de um chá pra você. Um chá. Eu acho muito chique esse cabelo dela, olha. Olha. Chá de boldo, olha. Priscila. Você já tomou chá de boldo? Mas chá de boldo é pro estômago. Nossa. Não, chá de boldo faz tudo. Tô tomando um xarope aí. Deu uma melhorada. Porque de manhã eu tava... Chá de boldo é só pro estômago? Sei, eu tomo pro estômago. Qualquer dorzinha que eu sentia, a minha avó... Toma chá de boldo, chá de boldo. Alô, joelho. Alô, joelho. Toma chá de boldo. Joga boldo nessa dor aí. É tudo chá de boldo, engraçado, gente. Pois é, né? Não sei se chá de boldo vai ajudar. Mas, bom, vamos continuar brincando mesmo assim. Agora sinais. A gente tem prova dos sinais. Você que tá na sua casa, você que sabe aí, sinal de internet também, só ligar. Alô? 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 Quem tá falando? É o Guilherme. Tudo bom? Tudo. Você fala de onde? De Planaltina, BR. Planaltina, Distrito Federal. Beijo pro pessoal do Distrito Federal. Faz pouco tempo que eu fui. Ô, Guilherme, você tem quantos anos? Tem, né? 11. 11 anos, então tá bom. Você gosta de internet? Aham. Uhum. Você tem Twitter? Não. Ah, tinha que fazer um Twitter pra seguir eu e o Yud. Meu Twitter é @priyalcantara, me siga lá. Qual que é o seu? Fala aí. Yud Tamashiro, com dois Is. Oh, muito obrigado, meus seguidores. É, beijo pros seguidores, vocês são muito legais. Você podia fazer um Twitter, a gente segue você, tá vendo? Então agora vai brincar. Isso, faz. Depois quando você participar daqui, você faz. Posso ler a mensagem? É, né? Acho que tá na hora de ler a mensagem. Tá na hora de ler a mensagem, né, gente? Leia. Separe o lixo reciclável para a alegria da natureza. Ó. Eu faço isso lá em casa. É fácil, só você pegar um saco de, outro, de um saco, sei lá, branco ou preto. Aí todo o lixo reciclável você põe lá e você junta tudo e depois pode deixar lá no, na lixeira. Eu faço isso, é fácil. É. Porque tem gente que acha que é difícil ficar com preguiça e não faz, mas é mó papo, gente. É. Faz isso que eu falei. Escolha 3 números de 1 a 10. Vamos começar, senhor Guilherme. Oi. Pode escolher 3 números. 1, 3, 7. Começando pelo número 1. Por favor, me diga, que sinal é este? Lembra que a gente falou sobre sinal de internet? Tá. Ah. Né? Não, tem que falar o significado. Ai, o significado, mãe. Teclado. Teclado, tem certeza, não é algo parecido? Ixi. Ó, você falou não tem como pular, não?
Tá, depois a gente volta. Vai pensando, pedindo ajuda. Número 3, né? Uhum. Ah, esse daqui tá fácil. Muito. Interrogação. 7, certo? Que sinal. Ah, meu Deus. É esse? Nossa! O que tem aí? O que é isso, Guilherme? Dois pontos. Nossa. Num ele falou teclado. Teclado, você não queria mudar? Você falou que teclado. A gente dá um tempinho aí pra você pensar. 5 segundos. Ixi, eu não sei. Ai, tudo bem, sem problema. Mas vamos corrigir primeiro aqui, depois. Interrogação, ele falou. Vai, interrogação. Interrogação. Vai. Yes! Interrogação, boa! Tá fácil. Dois pontos. Esse nem principal, né, galera? Dois pontos, acertou? Dois pontos, lógico. E esse daqui, TC, é o quê? É teclado. Quase. Teclado, tá? Foi quase. Mas ele acertou dois, por isso, né? Vai pra onde tu vai ganhar pra mim? Ô, Guilherme, você quer ganhar o quê mesmo? PlayStation 3. Boa sorte. O marcado é o ADC3 já. Vamos lá. Jogo de tabuleiro. Bom, hein? Animação, viu? É porque é muito legal. Olha só que beleza esse jogo, tá bom? Beijo. Parabéns, tchau. E agora está chegando o Máscara. E daqui a pouco a gente vai. Vou lhe falar, Voltamos. É isso aí, voltamos. O negócio agora é futebol. Ceará, Grêmio. Grêmio, Ceará. Os ratinhos estão preparados. Você também tá preparado? Não, até agora. Nossa, você demora. Então tá demorando muito, porque era pra você estar com um jogaço desse na sua casa. Olha já. Olha só que beleza. Mas não se preocupa não, que ainda tem muito mais. E é agora que você vai ganhar. Alô? Oi? Tem alguém aí? Eu. Ah, você, tudo bem? Tudo. Qual o seu nome? Melissa. É, Melissa, você fala de onde, linda? Pirituba. Que legal, Pirituba, São Paulo. E o Tiver é uma mensagem Pirituba, agora pra você, tá? Vila. Atenção. Ai, tá difícil, tá dando... Nossa, deu uma dor no dedo, meu. Olha o estralo. Ó, você terá facilidade para aprender outro idioma. Olha só que beleza. Ó, isso é bom, hein, Melissa? Muito bom. Você escolhe Grêmio ou Ceará? Eu não tô conseguindo falar. Grêmio. Então tá, Grêmio. Qual é seu segundo jogador? Segundo jogador, alô? Alô? Quem fala? Gabriele, tudo bem com você, Gabriele? Tudo. De onde você fala, Gabriele? De Francisco Morato. Francisco Morato, ok, que bonitinha. Ô, Gabriele, posso ler uma mensagem pra você? Pode. Posso, já tá aqui na minha mão. Aí a mensagem é rosinha. Ó, nunca aceite balas, doces ou pirulitos de gente estranha. Não pode aceitar, viu, Gabriele? Muito bom, minha linda. Então tá, vamos começar a brincadeira. Você vai ficar com o Ceará. Três e foi! Yes! Melissa, não foi dessa vez, mas beijo, ainda não desiste. Ô, Gabi, você quer ganhar o quê? R$1.000. Ok. É agora, hein? Vai mudar sua vida agora. É um, é dois, é três e foi. Faz um cara que a gente faz.
Veio. Uau, mudou sua vida, eu falei. Falei que tu vai virar uma menina esportista agora. Isso mesmo, ó. Beijo. Beijo. Tchauzinho. Tchau, tchau. Bom. Verde. Bom. Verde. Tu sai daí, né? Que daí eu vou. Gente, a volta, rapidão. E é isso aí, meus queridos. Nossa! Meus queridos, quem fala meus queridos é o André Vasco. Ah, meus queridos. Muito bem, meus queridos amigos, estamos de volta aqui na SBT. Aí, Vascão, aquele abraço também. Hoje tá tudo muito divertido. Ontem tivemos o nosso super feriado, a gente curtiu muito. E nossa, hoje tá muito divertido, a gente tem que curtir mais ainda, não pode parar. Nossa, recebeu. E aquele corpo movimento? Com tudo que a gente nossa, recebeu foi muito legal. Legal. O idiotinho. Idiotinha. Idiotinha. Muito legal. Ah, idiotinho. Idiota. Idiota. É, foi muito, muito legal, meu. Foi massa. Também. Nossa, Caps Lock também. Nuance. Nuance, aquele abraço, meus. Beijo pra todos vocês que estiveram ontem junto com a gente no feriadão. E pra todas você as que crianças assistiu. Também, você também aí de casa. E é o seguinte, você que tá em casa que ficou, eu queria ganhar o prêmio, eu queria ganhar o prêmio. Pronto, hoje é o seu dia. Você pode ganhar esse daqui, ó. O lindo patinete. Pode ganhar o que você quiser. Boa sorte. Verdade, aproveita que é final de ano, acho que você deve estar com mais sorte ainda. Alô? Alô? Ai, meu Deus, cabeçuda eu. Pensei esperando ligação. Tá aqui, ó. Oi, tudo bem? Tudo. Sua chance de aparecer na TV e olha, eu te cobri, né? Que horror. Tudo bom? Tudo. Qual que é seu nome? Thierry. Thierry. Thierry, você fala de onde? Thierry. São Paulo. São Paulo. Bem-vindo, então. Preparado? Sim. Essa prova precisa de animação. Você vai ter que estourar tudo aqui hoje da sua carta no programa, tá bom? Você tá animado? Acordou bem hoje? Acordei. Bom saber, então pronto. E o Di vai ler uma mensagem agora pra cala você. Tá bom, Jade. Tá então pronto. Lê, manda. Ei, abriu. Manda, vai. Ser feliz é ser criança. Olha só que beleza. Oh, ser feliz é ser criança. Muito bem. Thierry, você escolhe qual bexiga, qual você acha que vai ser a última a estourar? Um, dois, três ou quatro? Quatro. Quatro, muito bem. Então espera aí que eu vou ler uma mensagem ali pro próximo posso jogador. Conhecer o segundo jogador? Oi. Oi. Qual o seu nome? Kailane. Como? É Kailane? Kailane. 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 Ah, tá. Tá fofinha. Desculpa, aprendi. Kailane. É, né? É. Ah, quantos anos você tem, Kailane? Oito. 8 anos. De onde você fala? São Paulo, Mogi das Cruzes. São Paulo, Mogi das Cruzes. Tem torcida aí na sua casa? Tem. Ah, tá vendo o pessoal aqui atrás, Priscila? O reflexo na TV. Ô, Kailane, a Priscila pode ler uma mensagem pra você? Pode. Pode, vai lá, Priscila. Mensagem... Desculpa. Opa, gripe. Tá show, horrível, gripe. Nem alto eu tô conseguindo falar hoje. Bom que vocês não ficam surdos, né? Sua professora vai te elogiar muito na escola hoje, ó. Isso nossa. É você gosta de ir pra escola, Kailane? Sim. Tem muitos amigos lá na escola? Sim. Então manda um beijão pra eles. Beijão, meus amigos. Beijão. Aê, muito que bom. Amor. E qual bexiga você acha que vai estourar por último? Dois. Então tá. Vamos começar a prova da bexiga. Então sim. É um, é dois, é três. E foi. Começa a prova da bexiga. Kailane, você quer ganhar o quê? Segura. A cama da Barbie. Oh, okay, cama da Barbie. Cama da Barbie tá marcada. Então é 2, é 3 e foi.
Joguei. Eu olha só, que beleza, ruim. Tá bom, Kailane? Mas você vai ser fera nesse jogo. Beijo. Beijo, fica com Deus. Tchau, tchau. E agora prepare-se porque está chegando o Super Choque. Daqui a pouco a gente volta, não sai daí não. Oi, gente. É isso aí, olha só que beleza. Nós temos o azul e o vermelho. O vermelho, exato. O azul. Ei, fica a mesma aí. Priscila. Gente, com o olho só. Ela fica querendo imitar o PC Siqueira, gente. Eu amo o PC Siqueira, eu sou fã dele. Você ama o PC Siqueira? Eu sou fã dele. Mas ele é feio, Priscila. Mas ele é muito legal. Ele é divertido, né? Ele é engraçado. O meu sonho é conhecer ele, ele sempre vem no Teleton e eu nunca tô na mesma hora, fico revoltado. PC Siqueira, quando você vier aqui no muito SBT, revoltado. Por favor, procure a Priscila. Por favor, comparecer ao Estúdio 5. Não é não, Priscila? É. Agora faz lá, como olha, é que o PC Siqueira faz? Ó, aqui ó. Nossa, que feio. Ai, gente. Aí você ficou pior que PC Siqueira, Priscila. Isso é coisa pra se falar em rede nacional, menino? Não, desculpa. Você também é linda de qualquer jeito. Ai, obrigada. Ó, ela, gente. Voltamos. Aleluia. Claro. Bom, gente, nós menino, temos aqui, ó. É videogame portátil. Esqueci. Você vai ganhar agora e você que vai aparecer aqui na webcam. Tcharam! Olá, tudo bom? Oi? Tudo? Qual que é seu nome? Breno. Breno. Breno, você fala de onde? São Paulo, Guarulhos. Fala de São Paulo, Guarulhos, entendi. E Breno, você curte boliche? Curto um pouco. Curto um pouco. Oi, mas fala que você curte bastante, tá? Só pra você ganhar. Você escolhe amarelo. Amarelo não tem. De qualquer jeito, se você escolher, você não ia ganhar, porque escolhe não tem. Amarelo. Mas tem. Vermelho. Tamo mal, hein, e azul. Qual dos dois você escolhe? Vermelho ou azul? Azul. Azul, então tudo bem. E eu ler uma mensagem pra ele. Por já favor. Peguei. Abriu. Ó, não se preocupe. A sorte virá ao seu encontro. Sorte, graças. Pronto! Era essa mensagem que a gente tinha que ouvir pra gente ficar tranquilo, saber que você vai ganhar, meu amigo. Tá, então não se preocupe. Não se preocupe. Às vezes a sorte demora. Mas, não, mas vai ser chega, hoje, tá bom? Vai ser agora. Vamos amigo. Ver. Oi! Que bom. Oi? Oi? Oi. Qual o seu nome? Alanis. Alanis, tudo bem com você, Alanis? Tudo bem. De onde você fala, Alanis? Brasil. Ah, do Brasil? Nossa, que legal, ela é brasileira, Priscila. Do Brasil. E você gosta de morar no Brasil, Alanis? É. É, você acha o Brasil um país muito legal, né? É. Você tem vontade de ir para outro país visitar? Sim. Sim? Qual país você quer ir? Brasileiro. Ah, brasileiro, entendi. Tá bom, então. E você vai ficar com a cor vermelha, tá bom, Alanis? Tá bom. Tá bom. E a Priscila vai ler uma mensagem pra você. Ai, muito ela é brasileira, Pri. Muito fofa. Ok, vamos ler aqui, ó. Hoje você vai mostrar respeito por uma pessoa mais velha, ó. Isso mesmo, tem que respeitar o papai, a mamãe, os avós, todo mundo. Tá então, bom. É ai, um, é dois, ai. É três e foi! Começa a prova do boliche. Tchau, tchau. Alanis, boa, boa. Parabéns. Boa. Você quer ganhar o que, Alanis? Bicicleta. Ai, que coisa mais linda. É agora que você vai ganhar. Não fica preocupada, não. Vai, só torcer. Achei. Tchau, hein? É uma, dois, é três.
papai e pra mamãe te ensinarem a jogar, tá bom? Olha só que beleza. Beijo. Beijo, tchau, tchau. Maluco, no pedaço. Daqui a pouco a gente volta, beijão. E aí, PC? Acabou, tá bom? Ó, não fica triste não, porque amanhã tem mais, depois da manhã também tem mais. Exatamente. Um monte de coisa. Ou seja, a gente não vai te deixar em paz, mas que você queira. Aquele então, beijo, beijo, fique com Deus. Até amanhã. Tchauzinho.